Boa tarde. Ai, Tudo oi. bom? Boa tarde, tudo bem? Gostou de alguma coisa? Eu gostei desse vestidinho aqui, mas tô na dúvida ainda se Ah, eu para levo. presente? É. Que tamanho você procura? Não, não precisa buscar, não. Eu não sei se é isso que eu vou levar. Faz o seguinte, eu vou dar uma volta. Vai dar uma volta onde? Hã? Como assim? Tô perguntando, vai onde dar uma volta? Vou ver outras lojas. Tá, eu sei, mas que tipo de loja? Vai, pode falar. Não sei, outro tipo de loja que tem roupa. Foi porque eu perguntei se é para presente. Nossa, você me desculpa, eu não sabia que você ia ficar tão ofendido assim. Não, não é isso. Ah, então eu devia ter perguntado se era pra sua amante, né? Porque pelo estilo do modelito, ela é bem gostosa. Mas que é isso? Ela é? Ela é o quê, meu Deus? Gostosa. Eu não tô entendendo o que você tá falando. E pelo visto, ela é mais gostosa do que eu, porque eu não sei onde você vai dar essa volta e ela com certeza sabe, né? Não, olha, não tem nada a ver com você. Eu disse que eu ia dar uma volta porque é jeito de falar. Não, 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 não vem com esse papinho não de não é você, sou eu, porque eu já tô bem grandinha e aprendi a ser rejeitada. Agora, isso não te dá o direito de você esconder as coisas assim de mim. Precisa? Precisa disso? Olha, moça, eu não tô te entendendo. Vai. Fala logo, onde você vai dar essa volta? Ah, eu já sei. Eu já sei, você quer uma coisinha mais fácil, mais abuse e use, mais C&A, né? Não precisa. Você pode fazer o que você quiser comigo, não, sabia? Que é isso, moça? Ah, você quer uma Forever 21, porque o vestido é pra novinha. Você gosta de uma novinha, né, seu cachorro? Safadinho, safado. Não. É, a não ser que você queira uma arrombada, né? Tipo a Marisa. Não. Você tá pensando em me trocar por aquela coisa sonsa, sem graça? Da Zara? Ah, não, Zara, não! Chega, chega, você é louca. Não. Pelo amor de Deus, ah. Volta aqui! Por favor, tchau. Depois de tudo que a gente passou, não tô acreditando. Ai, é sempre assim. Olá, boa tarde, tudo bom? Tudo. Gostou de alguma coisa? Tô só dando uma olhada. Ah, você fala isso pra todas, né? Amor, eu vi duas passagens pra Paris bem legais pra gente. Que bacana, amor. Você prefere, assim, Paris ou Miami, que é mais quente? Ah, Natália, tanto faz pra mim. Beto. Beto, desliga o celular. O que foi, amor? Ai, amor, eu quero que você me ajude. Sou sempre eu que decido tudo sozinha. Mas não tava decidido que a gente ia pra Paris? É o teu sonho. Mas, amor, eu quero saber o que você quer. Se bem que podia me ajudar a escolher as passagens. Ah, claro, tá aqui o computador que eu pego. Primeiro, decide. Paris ou Miami? Me serve um café? Eu acho que a gente tem que ir... 3 gotas de adoçante. Então, como eu tava falando, eu acho que a gente tem que ir pra Paris, que eu também quero conhecer lá, né? Essa não é a minha xícara. Ai, desculpa, amor. Mas assim, Miami é quente, tem praia, é agitada. Já sei, Cancún. Bora, Cancún! Cala a boca, Beto. Que ridículo. Cancún, que brega. Desculpa, amor. Não sei, então. Ajuda! Miami! Não, Paris. Fechou, Paris. Ai, meu Deus do céu, eu não acredito que eu vou pra Paris. Agora você só precisa fechar o hotel e as passagens. Ah, tá, eu ajudo. Olha. Sou bom nisso. Eu achei duas passagens aqui pra gente. Não fecha essa janela, tá? Num preço ótimo. Tá, mas eu posso só ver umas outras passagens? Tem outros sites. Não. Você não vai achar. Essas são as melhores. Pode fechar. Eu posso só ver outra passagem pra ver se é melhor ou não? Olha aqui, olha o hotel que eu separei pra gente. Que graça! E perto de tudo que a gente quer conhecer. Nossa, mas deve ter vários hotéis. Eu vou dar uma olhadinha nos outros hotéis não, ali perto. Não tem. Eu já vi. O quarto é amplo. Tem uma cozinha fofa pra fazer uma comidinha deliciosa. Mas, de repente, né? Tem um hotel que você vai adorar. Eu acho que eu vou escolher outro hotel. Deixa esse hotel mesmo. Assim, eu não preciso cancelar a reserva. Peraí, você já fez a reserva? Claro! Você acha que eu ia perder a data? Então é só apertar o Enter, né? Eu vou conhecer tudo que eu sempre sonhei, Beto. Amor, eu vou deixar o roteiro pra você fazer. Assim, você não vai poder dizer que eu resolvo tudo sozinha. Claro, né? É fácil fazer um roteiro de Paris, cidade turística. Bem tranquilinho, né? A Torre, o Arco, Montmartre, o Louvre, umas compras na Lafayette. Esses restaurantes maravilhosos que eu separei pra gente ir. Mas você não pediu pra ajudar, amor? Eu preciso contar pra mamãe. Eu vou ligar pra mamãe que eu vou pra Paris. Eu não acredito. Lava a louça. Ah, lava.
Isso, mãe. Paris, Paris. Sai, Beto, que você não sabe lavar louça direito. Ah, mãe, é o Beto. Ele não me ajuda em nada. Amor, que você tá fazendo aí, hein? Hoje eu vou pedir só pra você relaxar, viu? Ai, o que, que você vai fazer, Raul? Calma, calma que você vai gostar, pô. Você não quer que eu faça nada? Não, hoje eu quero só o seu orgasmo, delícia. Que gostoso. Tá bom. Ai, Raul, só lembra que aqui me faz gozar é o segundo buraco, tá? O primeiro é meu umbigo. Ô, Paula, mas nem cheguei lá ainda. Se você usar essa língua do jeito que você usa pra dar desculpa, eu vou ficar louca. Ai, eu tô toda molhada, mas é porque você lambe tudo, menos o lugar certo. Oh, mas eu tô só fazendo um carinho, amor. Ai, como eu gosto dessa sua lambida insossa e sem ritmo e dessa sua barba arranhando minha coxa. Mas peraí, pô, tá bom ou tá ruim? Assopra, assopra mais. Ai, quem sabe assim vira uma bexiga, sai voando, vou parar no céu. Ai, que exatamente onde eu queria chegar, mas de outra maneira. Mas não é assim. Adoro quando você fica cansado, delícia. Mas eu não tô cansado, quem falou que eu tô cansado? Isso, isso, mente pra mim. Quem sabe se o nariz cresce e me dá alguma coisa que presta. O quê? Ah, parou, parou, Paulo. Parou, chega. Cansei, Biguinho já dormiu. Oi. Ô, Paulo, eu falei o quê? Que eu queria o seu orgasmo. Não é o seu sarcasmo, não. Não, eu vim todo animado hoje. Achei que ia te fazer mó felizinha, boa, minha mulher vai gostar. Você vem de sacanagem, cara. Pra ser sacanagem, falta muito ainda. Eu já entendi, Paula. Vamos de 69, então? Meia nove? Ai, que por baixo, por cima? Uhum. Ai, meu Deus, vamos então, mãe. Isso, lambe que nem bulldog bebendo água, seu cachorro. Então põe na boca, vai. Vou te mostrar como é que escova os dentes, já que você não abre essa boca direito mesmo. Eu tenho língua seca, sem músculo. Ai, minha Colgate triplação. Me arranha, me machuca, me esfola. Ai. Boa noite, eu sou Paulo Tédio. Bem-vindo ao Defeito News, o jornal que pode ter todos os defeitos, mas só fala a verdade. Fala direito, parece idiota falando desse jeito. E eu sou Mariana Sincera e já tô super de saco cheio de trabalhar nesse canal, sem perspectiva de carreira. E a volta às aulas ainda é uma coisa incerta, mas para algumas famílias, a volta às aulas seria um alívio. Que é o meu caso, Mariana. Vamos à reportagem de Andréia Desastrada. Volta às aulas dos colégios estaduais em função do coronavírus. Como lidar agora com as suas crianças? Bom, essa semana foi marcada pela queda do platô das mortes por coronavírus, aparentemente em função de um sistema de precaução que ninguém havia comentado antes. Bom, pra falar sobre o assunto, nós chamamos nosso repórter Ernesto Tímido. Ah, então, tem que fazer aquele negócio lá, né, de lavar a mão lá e... Oi, Ernesto, fala um pouco mais alto. Não, aí a pessoa vai, né, coisando, fazendo lá. Ernesto, esse assunto é muito importante. As pessoas precisam saber o que fazer para ficar livre da transmissão do vírus. Ernesto? Porra, que perda de tempo. Por falar em tempo, Mariana, vamos agora falar de tempo. Olha que coincidência. Vamos para a previsão do tempo com Ana Paula Grossa e Direta. Tá um calor, filho da... A violência voltou a crescer na capital depois de um período de queda durante a pandemia. Para falar mais sobre o assunto, vamos falar com Carlos Esforçado. Boa noite, Mariana. Boa noite, Paulo. Eu passei o mês inteiro montando essas planilhas aqui para mostrar para vocês. Carlos, pode ir direto aos fatos, por favor? Tá bom, Mariana. É que eu transferi todo o organograma em gráficos para que a gente... Carlos, a gente só precisa dos números. Eu entendi, mas é que eu tô longe da minha família e eu tô sem dormir há uma semana só para poder simplificar melhor. Os números, Carlos. 364. Obrigada. A partir deste número, podemos perceber que a alta representa muito bem o que a população vem enfrentando de pior esse ano. Não é verdade, Mariana? Eu não tô nem escutando, Paulo. Vamos falar com Fabiana Vítima, que se encontra num bairro muito tranquilo de São Paulo. Oi, Paulo.
Paulo, é isso mesmo. Estamos aqui hoje no bairro da Moca, que é considerado por muitos um bairro super tranquilo de se viver. Perdeu! Peraí, é montado isso? Ela se chama Fabiana Vítima e foi vítima de um assalto? É coincidência ou aconteceu isso mesmo? O que aconteceu? Não sei. Eu sei que você não sabe, foi só pra ver se você tava vivo mesmo. E agora vamos falar rapidinho sobre futebol com o Rodrigo Prolixo. E a rodada da semana começou com muitos gols. Eu já vinha sentindo isso, porque, primeiro, porque eu sou sensitivo, né? E segundo, porque a rodada anterior foi na semana do meu aniversário. Aliás, eu percebi que nenhum de vocês apareceu na festa. Pô, fiquei chateado com essa história, viu? Mas eu tava lá. Rodrigo, a gente pode resumir e ficar no futebol, por favor? Claro. Vamos lá. Pois é, eu fiz 50 anos e eu pensei, e se a rodada tivesse 50 gols? Errei por 40, o que é normal, porque eu nunca fui muito bom em chutar números, viu? Se você me perguntar que número que você tá pensando agora, entre 1 e 10, é muito provável que eu vá errar. Minha professora de matemática da quarta série, quarta série, ela já dizia... Rodrigo, era pra ser rapidinho, Rodrigo. É verdade, eu tô chegando lá, é que eu fico aqui falando e acabo esquecendo do assunto principal. Mas isso não é dislexia não, viu? Porque eu já fiz alguns exames. Aliás, por falar em exames, o meu teste deu negativo, graças a Deus. Tá igual a minha conta bancária, mesmo trabalhando sem parar, porque eu tô aqui disponível o tempo inteiro. Olha, eu trabalho aqui feito uma verdadeira puta. E o preço da gasolina sobe pela terceira semana consecutiva. Pra falar mais sobre esse assunto, não tem nenhum repórter interessado. Você viu como eu tô bonito hoje, Mariana? Foi o pessoal do figurino que preparou essa roupa linda para mim. Vamos agora falar de moda com Eduardo Gay. Mas ser gay não é defeito, você tá louco? Não é mesmo, ainda por cima eu falo de moda. Parece meio batido, pode ser, mas pelo menos eu não sou um vendido que odeia o trabalho e fica pagando de rebelde atrás da bancada. Ah, agora eu entendi, ele fala com as mãos. Mariana, o seu nome não devia ser sincero, devia ser amassada. E eu nem vou falar do seu cabelo, porque Jesus! E por último, vamos às notícias do mundo com Kleber Carente. Kleber, é com você. Ai, que legal. Vocês me deixaram por último, né? As notícias do mundo não importam pra vocês, né? Aliás, eu acho que o problema deve estar comigo, né? Deve estar comigo. Faz tempo que eu ando percebendo que vocês não me dão atenção. Eu não preciso disso não, viu? Eu já cobri o Vaticano, já fiz a Copa de 94, e isso ninguém lembra, né? Ah, não. Sério que os créditos começaram a subir em cima da minha matéria? Ah, que legal. Não quer jogar uma trilha sonora também? E por que me deram as notícias do mundo, né? Bem aleatório isso. Me dá uma coisa mais específica pra eu fazer, pô. Ai, como eu sinto falta de um abraço.